que uma vitória no clássico pode representar para o São Paulo hoje? Acho que primeiro um alívio e poder sair dessa situação. E acho que representa um novo campeonato para a gente, que é o que a gente está buscando já há um tempão. É uma sequência de vitórias para que a gente possa se distanciar daquela zona de rebaixamento. Uma semana que precede um clássico, ela é diferente? Geralmente é. Eu acho que a situação que a gente se encontra hoje, para a gente, eu acho que não está sendo, porque a gente não pode ficar olhando para ser um jogo super especial, sendo que a gente precisa pontuar 3 pontos, independente dos adversários. Mas geralmente é especial. O torcedor é fundamental para a gente, com certeza está fazendo toda a diferença. E eu acho que para coroar o que eles têm feito, nada mais justo do que a gente sair logo dessa situação para que eles possam ficar aliviados e voltar a serem os tricolores felizes que eles sempre foram.